Perna, Fred! Ei! Usa mais a perna, Fred! Ei! Ei!
É gancho da esquerda, gancho da esquerda. É gancho da esquerda, ele está a baixar a mão direita. Diogo, gancho da esquerda, gancho da esquerda, ele está a baixar a mão direita. Boa! Boa, Fred! Vai falar um gol, senhor! Isso, Fred! É isso! Trabalha, Fred! Fred, ele já cansou, Fred, ele já cansou! Ele está cansado, Fred, ele está cansado! Vamos embora, com calma, ei! Concentra! João, diz para mandar um aqui, diz para mandar um aqui. Ele está cansado. Ele está tudo roto. Está tudo roto. Ô Fred, ele está tudo roto, Fred.
Isso é... é treta, é treta. Ele está todo cansado. Fred, não te agarras à direita. Treba, dois irmãos que a seguir vão arremessar. Fred, não te agarras à direita. Fred, não te agarras à direita. Fred, não te agarras à direita. Ele está a descansar, ele está a descansar. Isso é uma tanga, estás a ver? Isso é uma tanga. Olha, estás a ouvir? Cuidado agora com estes 3 segundos que ele ganha a mão. Fica aí, Fred. Nas causas de jogo, eu também. Fred, ele está a descansar. If you could be aggressive, you have chance. Ô João, ele baixa a mão, ele mete a perna esquerda na cabeça. Mão direita, a perna na cabeça. Não consegue. If Joker don't be aggressive, he don't have chance.
以上3対2の判定をもちまして、ニューチャンピオン、ラストフィッシュ。